Rebouças, são concertino da Orquestra do Teatro Municipal de São Paulo. Estarei tocando hoje no violino intermediário. Vamos escutar o som dele. Aí, pessoal, aí tá o som, toquei escala, toquei cordas duplas, toquei no agudo do instrumento, na corda nos graves, no médio, no agudo, fiz bastante arpejo, é um instrumento bem equilibrado, né? Um instrumento bem equilibrado. Eu já percebo bastante diferença já em questão de nível de qualidade, somente de profundidade do som comparado com o de linha de entrada da loja, né? Então é um violino que já tem uma diferença boa, né? A madeira você também já vê bem mais acabamento. O verniz também é um verniz bonito. Também ajustado, né? Totalmente, já vem totalmente ajustado. É a pessoa que optar por essa opção. Os acessórios também ébano. Pestana bacana, cavalete legal a curva, altura. Tá um violino fácil de ser tocado. Pra mudar de posição, tá bem confortável também. Então é um instrumento super que eu super indico aí, mais um da loja que é 10.